O que seria uma tarde de lazer numa praia fluvial acabou em tragédia para a família de Vítor Queiroz. O jovem de 27 anos, natural de Celeirós, bombeiro voluntário da Corporação de Provesende, perdeu a vida no Rio Pinhão, na praia fluvial do Passadouro. Dois dos irmãos e um amigo assistiram a tudo. Nós fomos num passeio até ao rio para apanhar sol e chegamos lá. Também tivemos lá cerca de 10 minutos até o Vítor querer ir para a água. Pronto, ele entrou na água, nadou de uma margem para a outra, até que nós depois só nos apercebemos de uma queda já no Pardão. Filipe tentou de tudo para ajudar o amigo. Foi até buscar uma escada que tinha na sua carrinha para o tentar salvar, mas sem sucesso. Nós estávamos deitados, foi correr para lá para tentar fazer qualquer coisa, para tentar chegar perto, mas a corrente era forte e não, eu mal pus os pés dentro de água, senti logo que era muito forte, que não conseguia fazer nada. Tentamos ir de volta até com a minha ferramenta, a escada e tudo, tentamos chegar lá, mas também não, sozinho não conseguia fazer nada. Os jovens acabaram por ligar para o 112 para pedir ajuda. Para o local foram enviadas as corporações dos bombeiros do Pinhão e de Sabrosa, mas já não foi possível salvar o jovem. Chegamos para o 112 e depois demoraram muito tempo a chegar e pronto, ele esteve sempre lá debaixo de água, não, pronto, não, já não havia nada a fazer. A aldeia de Celeirós ficou de luto com a tragédia. Quem conhecia o jovem descreve-o como um rapaz calmo e sempre disponível para ajudar. Dizem que conhecia bem o local do incidente e acreditam que possa ter sido traído pela força das águas. Verão, era hábito ir para lá. Eu não estava, mas devia-se ter sentado e sido apanhado de surpresa por a corrente, porque o rio vai muito cheio. É muita porcaria, muitos paus, muitas coisas. Eu acho que ele foi apanhado de surpresa e não houve mesmo hipótese. Porque ele é querido aqui por toda a gente. Ele é bombeiro voluntário em Provesende. Aqui por todas as terras toda a gente o conhece. Ontem aqui em Celeirós foi, por assim dizer, um inferno, que os telefones não paravam a perguntar se era o Vítor, se era o Vítor, se era o Vítor. Vítor era o mais velho de quatro irmãos, vivia sozinho e estava desempregado. Há 2 anos que era estagiário nos bombeiros de Provesende, onde pertencia também à fanfarra.